E assim estamos de volta com mais um vídeo. Grandes livros, grandes autores, grandes textos, grandes escritores. Shakespeare para vocês. Textos em inglês e português deste pequeno livro, sonetos de Shakespeare, bastante antigo. Relíquia diz assim nosso pequeno texto de mármore não sei nem de áureos os monumentos que sobrevivam ao meu canto poderoso o tempo mancha a pedra enquanto em meus assentos tu sempre ostentarás um brilho vigoroso. Quando estátuas a guerra enfrene derruir e as próprias construções das bases arrancar, não poderão espada ou fogo destruir este arquivo imortal que te arde relembrar, indiferente à morte e a olvidadas de viver, e encontrarás guarido o teu louvor supremo. No olhar das gerações que se hão de suceder até que o mundo atinja o seu momento extremo. Assim, até o juízo em que te despertarás, em meu verso e no olhar dos que amam, viverás. Shakespeare. Valeu. Tchau, tchau. Bye, bye.